Presença discreta, suave Maria, noite e dia vem nos ensinar a fazer tudo que o Senhor nos mandar. Presença discreta, a tua humildade antecipa o milagre, para que não falte o vinho novo em nós. Nossa Senhora, em teu ventre santo vem nos gerar. A nossa casa é tua casa, vem conosco morar. Que não falte o amor em nosso lar, e no banquete da eternidade nos guarde um lugar. Nossa Senhora, em teu ventre santo vem nos gerar. A nossa casa é tua casa, vem conosco morar, que não falte o amor em nosso lar. E no banquete da eternidade nos guarde um lugar. Olá, povo lindo de Deus. Seja bem-vindo mais uma vez ao nosso programa Maria Está Conosco. Eu sou Juliana de Paula, missionária da comunidade Canção Nova. Pois é, eu sou Alexandre também missionário. Eu já quero convidar você a curtir o nosso programa. Aqui embaixo tem o botãozinho aqui para você se inscrever no nosso canal. E não esquece de apertar lá no sininho, onde você vai receber todas as notificações. Ou seja, sempre que tiver um programa novo, você vai ficar sabendo, tá bom? Isso mesmo. Vamos pegar a nossa palavra mais uma vez em Lucas, agora no versículo 44. Lucas 1, versículo 44. Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Logo que a tua saudação ressoou nos meus ouvidos, o menino pulou de alegria no meu ventre. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, Senhor. Quando Maria chega, tudo muda, né, Ju? A presença de Nossa Senhora, ela faz tudo transformar. Ali, quando ela chegou naquela casa, o medo que havia, né, a insegurança que havia, a dificuldade, o receio, foi embora e chegou a alegria do céu. Né? Quando Nossa Senhora chega, está presente no meio de nós, nos invade uma alegria que não é nossa, não é uma alegria do momento, não é uma alegria das circunstâncias, é de fato uma alegria do céu. E por quê? Porque Nossa Senhora está no coração da Trindade, né? Onde Nossa Senhora está, ali está também o céu inteiro, porque a Trindade Santa inteira está presente, ela está no seio da Trindade. E ali nessa passagem de Lucas 1, Nossa Senhora, ela já estava com Jesus, né? Em seu ventre. Uhum. Então ela já trazia a verdadeira alegria, né? A presença dela, ela já portava a verdadeira e a única alegria, que é Jesus. Então, quando Maria chega na nossa casa, e assim aconteceu com a minha família, tudo muda, porque Maria é essa portadora da misericórdia, portadora da alegria. Enfim, tudo que é bom, ela traz, né? Como a mãe que quer o melhor para os seus filhos. E quando ela chegou na minha casa, a minha família, foi bem assim que aconteceu, porque ela chegou de uma forma muito discreta, como nós cantamos, uma presença muito discreta, mas muito eficaz. Eu lembro que nós não éramos católicos, a minha família não pertencia, né, à Igreja Católica, não tinha uma fé católica. Nós fazíamos parte do ocultismo, né, vivia na Umbanda, no Espiritismo. Isso vinha de gerações. Era uma família que normalmente não buscava a Deus, né? Verdadeiro Deus. E um dia uma senhora pediu, minha avó conversou com a minha avó para rezar o terço em casa.
E a partir daquele dia em que elas começaram a ir rezar o terço em casa, gente, tudo mudou na nossa família. Nossa Senhora foi chegando de forma muito discreta. E eu sempre partilho esse meu testemunho dizendo que aquelas senhoras, ela chegava em casa para rezar o terço, nós não rezávamos com ela, porque não tínhamos o hábito. Elas sabiam também que nós não fazíamos parte da igreja católica, né? Não tínhamos uma fé católica. Então ela chegava, a gente abria a porta, elas entravam na sala de casa, rezava o terço, depois avisava que ia embora, minha avó deixava na porta. E, enfim, toda semana isso acontecia. Eu lembro que minha avó comentava que ela achava que era um dia só quando foi quando aquela senhora pediu, né, para ir rezar o terço em casa, perguntou se podia rezar o terço em casa, e minha avó achava que era uma vez só, e toda semana elas batiam na porta, e toda semana Nossa Senhora batia na nossa porta, porque ela via que naquela família a paz, a harmonia, o verdadeiro amor. Agora, é uma família muito necessitada dessa presença de Jesus. E Nossa Senhora, ela traz Jesus. A visita dela traz essa presença de Jesus para nós. E foi isso que aconteceu. Nossa Senhora nos trouxe a graça de Deus, né? E a minha mãe se converteu, foi a primeira pessoa na família que teve um encontro pessoal com Jesus a partir do movimento da Renovação Carismática Católica. Depois da conversão da minha mãe, consequentemente eu, a minha irmã, né, com ela ali do lado, mas eu tive um encontro pessoal com Jesus. Então, Nossa Senhora, ela chegou de forma muito discreta e foi mudando tudo, né? Como aquela que vai dizendo, vamos tirar isso aqui, vamos melhorar o espaço, né? Vamos abrir, tem muita coisa aqui, vamos abrir o espaço para Jesus entrar. E foi isso que foi acontecendo. Tudo aquilo que era velho, tudo aquilo que nos trazia opressão, tristeza, porque essas palavras que eu estou falando para vocês era tudo que existia dentro da minha casa. Uma opressão muito grande, uma tristeza, um sentimento de morte. Eu sempre digo que pairava na minha casa esse sentimento de suicídio, de morte. Era muito forte isso. Era uma família que ninguém se casava na igreja, que ninguém ia na missa, que não se buscava a Deus. A partir da presença de Nossa Senhora, da visita de Nossa Senhora, tudo foi se transformando. E hoje contemplamos na nossa família, eu e minha mãe muitas vezes partilhando, a graça de Deus que chegou, né? E foi indo em cada filho da minha avó, né? Porque são 7 filhos, e graças a Deus toda a minha família hoje não vive mais no ocultismo, não busca mais falsos deuses, né? Não busca mais viver essa alegria, essa felicidade em outras realidades, mas tem buscado na fonte que é Jesus. E tudo isso aconteceu porque Nossa Senhora nos visitou. Ela chegou na nossa casa de forma, mais uma vez eu quero dizer, muito discreta, mas ao mesmo tempo muito eficaz. E o nosso pai fundador fala isso, né? Que a presença de Nossa Senhora é de fato uma presença discreta, mas como você diz, eficaz. Nossa Senhora, como a gente está falando aqui, que quando ela chega tudo muda, porque junto com ela chega a graça de Deus, chega a presença do Deus Trino, né? É bonito porque Nossa Senhora, a relação dela com a Trindade é linda, né? Nossa Senhora é a filhinha de Deus Pai, né? É a menina dos olhos de Deus Pai, é a mãezinha carinhosa de Deus Filho e é a esposa amorosa também do Espírito Santo, Espírito Santo que a envolveu amorosamente e gerou nela o Filho de Deus. Então, onde Nossa Senhora chega discretamente, ali chega a presença profunda e real da Santíssima Trindade, transformando todo o ambiente. Eu ouvi alguém dizendo certa vez que Nossa Senhora sempre vai à frente de Jesus para, como você falou, né, preparar o lugar onde Jesus vai reinar. Né? Reinar, é mesmo. Preparar o trono do rei. Amém. Então vamos pedir essa visita de Nossa Senhora. E eu quero fazer uma pergunta para você, você que nos acompanha agora. A sua casa precisa da visita de Maria? A casa de alguém que você conhece precisa da visita de Maria? Vamos rezar pedindo que Nossa Senhora visite a sua família, visite a sua casa, ou alguém da sua família que está precisando dessa visita, de que Nossa Senhora venha arrumar a casa para que Jesus entre, porque Jesus quer entrar em todos os lares. Mas Nossa Senhora,
ela se coloca a serviço, à disposição para arrumar tudo, organizar tudo. Por isso que ela chega primeiro. Ela passa na frente, como nós muitas vezes clamamos a intercessão dela, porque ela quer organizar tudo. E Nossa Senhora quer organizar a sua casa, ela quer interceder por aqueles que precisam e também por aqueles que nesse momento você lembrou, nossa, tal pessoa está precisando dessa visita de Nossa Senhora. Que nós possamos também ser instrumentos dessa visita de Maria, indo nessa casa, rezar o terço, né? Porque é assim que Nossa Senhora vai chegando. Uma oração muito simples, mas uma oração muito eficaz, que é o Santo Terço. Mas vamos pedir que Nossa Senhora visite a nossa casa e que ela faça morada, porque muitas vezes ela é uma visita agradável, que chega, mas ela pode ser uma moradora também da nossa casa. Peça, vem Maria, mora na minha casa, fica conosco, mora conosco. E a gente pode fazer uma entronização também, né, da imagem de Nossa Senhora na nossa casa, dizendo, aqui, nessa casa, nessa família, a senhora também pode morar, a senhora também faz parte dessa família. Então vamos convidar mais uma vez, vem Maria, mora conosco, fica conosco aqui na nossa casa, vem arrumar, me ajuda. Você que deseja tanto arrumar a sua casa, você que deseja tanto organizar tudo que está fora do lugar, mas você se sente incapaz. Eu não me sinto capaz, porque é mais forte do que eu, implica nessa pessoa, implica no meu irmão, na minha mãe, no meu marido, enfim. Para arrumar a casa do seu jeito, da forma que você gostaria, você muitas vezes não consegue, mas Nossa Senhora consegue. Porque ela, quando chega, tudo muda. Então peçamos, vem Maria organizar a nossa casa. Vem mudar, Maria, tudo que precisa ser mudado, tudo que precisa ser organizado na nossa casa. Eu te peço, Maria, que a tua visita, que a tua chegada seja definitiva, para que tu possas ser, Maria, uma moradora da nossa casa. Mais uma que mora ali, que faz parte do convívio familiar, mas uma presença muito importante, juntamente com São José. Eu te peço, Maria, fica conosco, visita a nossa casa, nos ajuda, Maria, a transformar tudo aquilo que precisa ser transformado, a mudar, a tirar do lugar tudo aquilo que precisa ser tirado. Nos dá, Maria, essa organização que nós precisamos para que Jesus chegue. Nós clamamos a tua intercessão, o teu cuidado de mãe, o teu zelo para conosco, para com a nossa família, para com a nossa casa. Nossa Senhora, em teu ventre santo, vem nos gerar. A nossa casa é tua casa, vem conosco morar, que não falte o amor em nosso lar. E no banquete da eternidade nos guarde um lugar. Canta, Nossa Senhora. Nossa Senhora, em teu ventre santo vem nos gerar. A nossa casa é tua casa, vem conosco morar, que não falte o amor em nosso lar. E no banquete da eternidade nos guarde um lugar. Mãe, marca território de Deus em nossas casas. Prepara o trono do Rei para que a nossa casa seja território do céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que graça, que maravilha
rezar com a Virgem Maria, pedindo para ela que ela seja moradora da nossa casa, faça parte da nossa vida, assim como ela fez e faz da minha família, graças a Deus. No próximo programa, nós vamos partilhar e rezar com a Bendita és tu entre as mulheres. Esse é o tema, né, do nosso próximo programa, Maria está conosco. Bendita és tu entre as mulheres. Pois é, então, até lá.